vocal, vocais, percussão, vários instrumentos. Comprou mais, só que pra ele. Ah, assim. Nos poros. Isso não é tempo, né? Foi? Vocês têm a tempo. Ah, a gente reservou, mano, um dia pra isso, tá ligado? Liga pro congresso, ele lá em cima, tá ligado? Tipo, se eu vou lá em cima e eu tomo uns... Mano... Mas eu vou mostrar hoje pra vocês. Ó, o lance é esse aqui, ó. Tipo, como sons de antigamente, assim, sabe? Baixo que fica tipo. Tá ligado? Tipo, essa é a ideia, são baixos pulsantes.